Considere o conjunto A com 1, 2, 4, 8, 16, 32, 74, 128, 256. Qual o menor n pertencente aos naturais, tal que todo subconjunto A com n elementos contenha pelo menos um par cujo produto seja 256? Então, seja, qual que é o número de elementos que qualquer subconjunto com essa quantidade de elementos vai ter, com certeza, dois elementos que multiplicados dão 256? Bem, se a gente começasse analisando assim na força bruta, se eu jogasse aqui um n igual a 1, se eu jogasse aqui um n igual a 1, já teria um, vários conjuntos, né? Na verdade, seria, ó, n igual a 1 são conjuntos unitários. Então, 1 não tem como dar 256, nenhum desses aqui. Teria 6 que não daria e o único que daria era 256. Então, já não fechou, né? Então, já elimina 1. Se a gente vier com n igual a 2, de cara eu vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar aqui um conjunto 1 e um conjunto 4. Também não dá. Porque o que tem que acontecer? Se n fosse 2, todos os subconjuntos de A com dois elementos, o produto desses dois elementos teria que ser 256. Bem, se a gente for analisar por eliminação, vai ficar meio ruim, né? Então vamos fazer o seguinte. Todos esses números aqui são o quê? São potências de 2, né? Conseguem perceber aqui, ó? Então, ó, 2 elevado a 0, 2 elevado a 1, 2 elevado a 2, 2 elevado a 3, 2 elevado a 4, 2 elevado a 5, 2 elevado a 6, 2 elevado a 7 e 2 elevado a 8. Beleza. Bem, se vai ter um par, eu vou pegar 2, um 2 elevado a x, que é um dos elementos, e um 2 elevado a y, que é outro elemento. E eu quero que isso dê quanto? Quero que isso dê 256. Beleza? Para poder isso aqui dar 256, aqui vai ser uma equaçãozinha exponencial suave, né? Então vai ficar 2 elevado a x mais y igual a 2 elevado a 8. E aí, essa é difícil, né? X mais y igual a 8. Chegou na mesma base, igual aos expoentes. E aí, minha gente, é o seguinte. Se x mais y é igual a 8, o primeiro deles seria 0 e 1. Opa, 0 e 8, né? Observe que x não é o elemento, x é o expoente do 2. Então, por exemplo, o 0 seria 2 elevado a 0, que seria o 1, e o 2 elevado a 8, o y seria o 8, né? E o 2 elevado a 8 seria 256. 1 vezes 256 é 256. E aí a gente vai fazendo o quê? Aumenta uma unidade do lado de cá, diminui uma do lado de cá. Então vai ficando 1 mais 7, 2 mais 6, 3 mais 5 e o 4, se tivesse o 4, seria 4 mais 4. Só que aí a gente teria um probleminha, né? Porque é como se tivesse 2 de 16, e a gente sabe que no conjunto não funciona assim, né? Então, ó, tem só um ali, vai considerar que só tem um. Então, ó, aqui não vai pensar nele. Então, o máximo que você consegue fazer, os pares seriam 0, 8, 1 e 7, 2 e 6 e 3 e 5. Então, galera, agora olha só como é que a gente se safa disso daqui. Eu tenho que garantir que a quantidade de números seja tal que esses números que vão ser escolhidos, que esses elementos que vão ser escolhidos, eles fecham um par desses aqui, ó. Ou 0 e 8, ou 1 e 7, ou 2 e 6, ou 3 e 5. Lembrando que escolher o 8 e o 0, ou 0 e 8, não tem diferença nenhuma. Então, olha só, galera, como é que a gente consegue garantir? Vocês conseguem perceber que isso aqui leva muito a uma coisa que chama princípio da casa dos pombos? Porque, olha só, olha o que eu vou fazer. Vou pegar a pior hipótese, que é, vou pegar aqui, ó, o zero, né?
Vou pegar um que não fecha com ele, eu não posso pegar o 8. Aí eu pego um. Não posso pegar um que fecha com ele. Aí eu pego o 6, por ele não achar que é do mesmo lado. Vou pegar um que não fecha com nenhum de cima, que é a pior hipótese. E vou pegar aqui o 3, beleza? E aí eu peguei todos esses. E na próxima eu pego o 4. Até agora, não fechou nenhum, concorda? Agora observe o seguinte. O próximo elemento que eu pegar, ou vai ser o 8, ou vai ser o 7, ou vai ser o 2, ou vai ser o 5. Beleza ou não? Quaisquer um desses que eu pegar, vai formar um par lá em cima, né? Um par com 0, com 1, com 6 ou com 3. Tranquilo ou não? De boa isso? Então é o seguinte, se eu pegar esse 5 marcado de roxo, eu não fecho um par, que o produto dá 256. Então peguei 5 elementos, não fechou. Se eu pegar o próximo, e aqui eu vou pegar, sei lá, o 2, por exemplo, que seria o próximo, se peguei 6 elementos, fechou um par. E aí tem 256. Baseado nisso, o que vai acontecer? Qual que é o número mínimo que eu vou ter que pegar? N igual a 6. É ou não é?